Fala galera! O jogo atualizou. Esse jogo aqui, o nome dele é Grau Mestre, tá? Um jogo de moto bem na hora, bem diferenciado, tá? Pra quem tá caindo no canal agora de paraquedas, se for novo no canal, se inscreva, tá? Naquele modelo brasileiro. Logo de cara, você sabe o nome dessa moto, ó? Comenta no comentário desse vídeo, tá? Que eu vou dar um prêmio pra você se você acertar o nome dessa moto aqui, ó. Vou dar uma dica pra ela, tá? A marca da moto é da Ronda, né? Da Ronda, meu parceiro. Esqueça tudo, ó. Vamos conferir aqui com vocês as motos que tem nesse jogo, velho. Tem umas motinhas muito da hora. Essa aqui todo mundo já sabe, né? A famosa 160, né, velho? Top. A Saharazona, ó. O que chegou de novo nessa nova atualização desse jogo? Chegou o novo mapa. Isso mesmo, chegou o mapa novo, tá? Chegou a oficina que muita gente tava pedindo. Agora você consegue modificar sua moto, tanto no modo online, no modo offline. Melhoria nos gráficos do jogo. E chegou também outras correções de bug, tá? Tá muito da hora o jogo, ó. Olha só o dano de moto, velho. Vou selecionar a motinha aqui, dá pra fazer muita modificação nela, velho. Vou selecionar aqui a Titan, né? Vamos usar ela, vamos jogar. Bora conferir também o novo mapa, né? E os gráficos do jogo, como é que tá bonito, ó. E os gráficos aqui não tá em alto ainda, tá? Vamos conferir aqui, ó. A tabela de gráfico, né? Gráfico alto. Aqui você escolhe colocar o modo joystick ou o modo seta. Particularmente, eu, na minha opinião, aqui, o William gosta mais do modo joystick, tá ligado? Cada um joga no jeito diferente. E o grau da. Ah, outra coisa que teve melhoria também foi no modo grau, minha família. O modo grau teve melhoria, tá ligado? Agora o grau você percebe que ficou melhor pra você controlar mais a moto no grau, né? Porque antes você puxava a moto no grau, a moto subia de vez, você já caía, tá? E agora não, a moto ficou um pouquinho mais dura pra subir no grau. E você anda muito mais num grau, ó, controlando ela sem cair muito, tá? Vamos mostrar aqui pra vocês, ó. Cada moto tá com uma configuração diferente. Eu percebi que a Titan 160 ali, ó, ela precisa de mais dureza num grau, tá? Ela tá subindo fácil num grau ainda. Ela tem que comprar outras motos, né? Mas é isso aí, ó. Dá pra vocês entenderem, né, velho? Que você baixar o jogo, você testa todas as motos, você vai ver que tu vai ter moto. Você vai mandar aqueles graus muito da hora, tá? O novo mapa, vamos lá ver daqui a pouco, tá? Vamos botar aqui na sombra desativada, ó. Onde é que fica a oficina do jogo? A oficina do jogo fica na sua frente quando você inicia o jogo, ó. Só você vir aqui, ó. E pam, faltou os caras colocar um localização na oficina, né, velho? Depois nós colocamos isso aí, ó. Asa do tanque, vou deixar branca. Vou fazer uma montadinha bonita. Lateral, ó, consegue mudar até o adesivo, ó. Mano, que insano. Cadê colateral isso aqui, ó? A colateral tá pintando outra coisa ali, ó. Vou deixar a faixa lateral vermelha, que eu acho linda. Cor do tanque da minha 160. Minha 160 vai ser vermelha. Traseira raspada, ó. Tem traseira original, lateral e removível. E vou deixar no modo Mandrake. Sem traseira, tá? Não é doido. Retrovisor, eu vou tirar o retrovisor. Já comenta aí algumas peças que vocês querem que tenha na oficina, tá? Dá pra você pintar a roda também, ó. A roda eu vou deixar preta mesmo pra ficar bonita, né? Cor do paralama, isso é importante, ó. Vou deixar branco pra combinar com a asa do tanque, né, velho? Cor da frente. Então, ó, tem a frente da Twist também, família, ó. Que da hora. Vou deixar a frente original mesmo, mas vou deixar vermelha, ó. Eu acho que vai ficar top essa motoca, hein? Essas são as modificações. Opa, o cara como caiu em cima da moto. Lá ele, caiu com um popô em cima da moto, ó. Essa ficou minha 160, mano. Olha isso aí, ó. Exclusividade, hein, velho. Falta trocar escapamento. É, vamos pegar aqui sentido novo mapa, tá? Pode ver que aqui, ó, tem um novo mapa, ó. Olha o grauzão, velho. Vou botar uma manobrinha aqui, ó. Já tá precisando de novas manobras nesse jogo, né? E aí, meu parceiro? Vamos lançar uma manobrinha nova aí, né? Pra diferenciar mais o joguito, ó. Foi de relo, hein? Foi de relo, velho. Tá muito insano o jogo, família. Tá muito insano mesmo, tá? Já baixa aí o jogo, tá? O nome do jogo é Grau Mestre. Dá uma força aí, mandando pros amigos, dando avaliada com 5 estrelinha. E à noite, galera, eu não vou nem falar, cara. À noite eu vou tentar fazer um vídeo pra vocês, tá? Na verdade, eu ia fazer um vídeo pra vocês na sexta. Gravei o vídeo, mas isso que eu não fui ver, bugou minha voz toda. E não postei, tá? Tive um som de pássaro cantando aí, né? Que eu moro aqui dentro. Tendo uma greve de passarinho, né? Então eu não vou lá fora plantar os passarinhos pra gravar um vídeo, né? É a natureza de Deus, né? Deixa os bichinhos cantar aí, tão feliz da vida, né? Olha que da hora.
mãozinha no chão, ó. Num controle da 160. Nós é doido mesmo. Eu vou voltar aqui no menu, ó. Eu vou escolher uma moto pra mim comprar. Eu vou... Ô, louco, que é isso, passarinho? Show, passarinho! É greve de periquito, meu Deus! Vou selecionar essa moto aqui, ó. Tenho que ligar a internet aqui rapidão, pera aí. Vamos dar um rolê aqui na cidade, né? Não vou nem mostrar muita coisa do novo mapa. Você vai lá no novo mapa, tá aí, confere. Você ir no novo mapa, ó. Você pode acessar por aqui, ó. Então por aqui mesmo, você vem por aqui, ó. E pum, já vai ter acesso ao novo mapa, né? Uma coisa que vai dar uma focada aqui é o quê? Marcar a velocidade das motos e arrumar essa câmera de primeira pessoa, cara. Aqui no C da grau, ó. A câmera baixa muito, cara. Fica um negócio muito chato, né, velho? Essa moto aqui mesmo, tá com grau muito da hora, velho. Você manda aqueles grauzão top, ó, tá vendo? Dá pra você ter um controle a mais na motoca, né? Preciso achar uma parte aqui que o mapa tem mais reta, né? Que é muita curva aqui, velho. Vamos lá na Rua do Grau, vamos na Rua do Grau aqui, ó. Eu tô perto mesmo, né? Deixa eu colar aqui na Rua do Grau, meu parceiro doido. Olha, olha. Aqui é a famosa, já falou o nome da moto, né, velho? Já falou o nome da motoca. Fica vocês falar o nome dela, né? Quero ver se você é ninja de moto mesmo, vou falar o nome dessa motoca, ó. Que da hora, ó. Eita, subiu demais, já era. Esse aqui, ó, que é muito da hora, o modo seta, você dá um grauzinho, ó. No modo seta, você apertou o botão do grau, ó. A moto subiu, você simplesmente vai só mantendo no acelerador, tá ligado? Que a moto vai dando um grau, ó. É muito da hora esse modo seta aqui pra dar grau, ó. Cara, eu tô caindo na valeta aqui, eu tô caindo na valeta, vai dar ruim. Vai dar ruim, William. Olha, olha, olha. Eita, raspou muito. Já era. Isso aqui da queda, família. Desse jogo pra melhorar, esqueça, tá? Infelizmente, não dá pra melhorar essa queda mais que isso, cara. Até dá, mas no momento não descobri ninguém que consiga fazer esse serviço aí, né? Pra dar melhorando essa queda. Tá brabo, né? Ó, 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 ó. Eita, eita. Nossa. Até a roda da Tutu bugou agora. Falei o nome da moto, velho. Pra fechar o vídeo com chave de ouro, não ficar um vídeo muito longo, muito enrolativo, tá? Pra fechar o domingão, né? Aquele modelo brasileiro. Essa moto aqui é a famosa. Sete Galo, minha família. O gráfico do jogo ficou muito top, família. O gráfico antes era um gráfico mais escuro, tá? Não tinha muito brilho. Esse gráfico aqui agora, esse gráfico, meus amigos, ficou surreal. Não esqueça de comentar o que vocês querem que tenha nesse jogo, tá? A questão de moto, de sistema, não sei... Tem muita gente a falar, coloca trabalho pra ganhar dinheiro e tal. Olha que da hora, ó. Sete Galo na chapa, viu? 244, meu filho. Aqui é o Neymar do grau, né? Num controle, família. Mão no chão, mão no chão, mão no chão, mão no chão, mão no chão. Nossa, mano. Sete Galo dominada, minha família. Não cai não, não cai não, não cai não. Segura, Zé, segura, Zé, segura, Zé. Não cai não, hein? Segura o controle no foguete, meu irmão. Dura no chão, dura no chão, dura no chão, dura no chão, dura no chão. Nossa, mano. Eita, deu red. Cara, é isso aí. Deixa o like, deixa o comentário. Se for novo no canal, se inscreva aí, meus amigos. E é marcha no foguete, né? Sete Galo na chapa.